Hello galera, tudo bem? Hoje eu vou trollar minha amiga aqui, ó. Essa daqui, peraí, rapidinho. Essa daqui é a Vitória. E tá, meu lar é a natureza e o céu. Sem querer mostrou... Tá. Eu não sei porque ela mandou tá, mas eu tô trollando ela, gente. Oi, é a Lari? Sim. Por causa que... Olha o que eu fiz, gente. Eu coloquei aqui Larissa Manoela. Larissa Manoela oficial, um beijo para os fãs. Agora vamos ver. Oi, é a Lari? Sim. Ai, meu Deus. Verdade. Manda uma foto sim, querida. Vou mandar assim pra ela. Vou mandar essa daqui, peraí, gente. Vou mandar essa daqui, ó. Que é a mais oficial que eu tenho. Que ela é bem tremida. E dá pra perceber que é de agora. Peraí, é essa. Vou mandar essa de agora. Pronto, galera. Olha como é que saiu a foto. E peraí, gente. Mas, gente, é essa foto que eu mandei. Que linda. Agora eu vou mandar uma carinha pra ela. Gente, eu sou amiga dela e eu... Será? Gente, só falar do áudio. Ai, que bosta. Sim. Qual é o seu nome? É do seu nome. Não dá assim pra ela que eu vou pegar do... Eu sei qual é o nome dela, mas eu vou fingir. Duda. Tá. Só um minuto. Galera, eu vou pegar aqui da internet e já vou... Gente, eu vou ver se eu tenho uma voz igual a dela. Mas eu vou deixar com bastante som pra ficar, tipo, pra ela não entender. Tá, galera? Vou até deixando mexendo, só um minuto. Oi. Oi. Oi, Buda. Não é pra ninguém. Eu que fiz. Não. Pera aí, gente. Gente, vamos ver como é que sai. Saiu onde? Pera aí. Vou fazer assim, galera. Saiu ruim. Pera aí, galera. Vou ver qual é o nome inteiro. Eu acho que é Larissa. O nome da Larissa Manoela inteiro. Estas são as informações recebidas de Wikipédia. Larissa Manoela, tá? Larissa. Manoela, tá? Eli Santos. Vamos ver se ela vai perguntar outra coisa. Gente, isso aí é muito ruim. Isso aí é muito ruim. Sério, gente.
da sua mãe. Qual é o nome da mãe da Lari? Silvana Taques é a mãe de Larissa Manuela. Silvana tá. Silvana tá. Peraí, galera. Vamos ver se ela vai perguntar mais outras coisas. Mas continuando a conversa, vamos ver como é que saiu. Lari, sim. Ai, meu Deus, verdade. Verdade. Coração. Manda uma foto, sim, querida. Aí eu mandei essa daqui, ó. Que eu nunca vi essa daqui na internet. Meu Deus, você é mega oficial. Disso. Gente, ela mandou aqui uma mensagem. Eu posso mostrar uma foto que eu tenho? Sim. Olha, galera, essa daqui. É linda essa foto dela. Eu peguei ela bem no dia que publicou. Eu tenho essa. Preciso te contar um negócio, Duda. É muito importante. Isso era uma trollagem. É a Raquel. Então, galera, foi isso. Vamos só esperar mandar só mais uma mensagem e eu vou acabar com esse vídeo, senão vai ficar muito longo. Tá gravando ainda. Vou cair certinho. Tchau, Li. Tchau, Li.